agora pra apresentar a banda. A receita de guitarra preta aqui de Cabelão. A Vila Yankee. Agora, na guitarra vermelha, Adriano Padilha. Contra baixo, Douglas Gaia. Bateria, Guilherme Diniz. Eduardo Silva. Vida, vida, muitos ainda vão querer saber. Vida, vida, não há nada para dizer. Filmar o barzinho valendo. Dá pra fechar a noite agora? Provavelmente. Chega uma porrada. Vai, cara, não.